Pessoal, olhem, pegadas. O quê? Pegadas? Vamos, Sky. É, realmente são de cavalos. Com certeza é mais de um cavalo. Tem muitas pegadas só pra ser de um cavalo. Gente, será que nossos cavalos fugiram ao invés de serem roubados? Impossível. Eles não fugiriam todos juntos. Sim, mas então, por que não tem pegadas humanas no chão? Os bandidos devem ter fugido montados nos nossos cavalos. Mas como eles iriam conseguir montar no agro? Agro só deixa a Helena montar nele. Se alguém outra pessoa tenta, ele derruba. Ai, nem me lembro o dia que eu tentei montar nele e fiquei um mês com o pé engessado. Não sei, acho que eles podem ter montado outro cavalo e guiando o agro com um cabresto. Eu não sei, gente. Por mais que isso seja possível, ainda não explica o pasto não ter pegadas humanas até o momento que supostamente foram montados e roubados. Nós não sabemos, Alex. Mas a única explicação que a gente tem até agora é que nossos cavalos podem ter sido roubados. E o que a gente precisa fazer agora é procurá-los e encontrá-los. Você tem razão, Joyce. Então, eu acho melhor a gente ir andando. As pegadas vão naquela direção. Então, vamos pra lá. Vamos lá. Esperta entre elas é a Alex. Não seja assim, Sky. Elas estão criando teorias. Não sabem o que aconteceu. Só querem descobrir onde estão nossos amigos. Eu sei, Coral, mas quem está mais certa até agora é a Alex. Se não fosse esse bobocas, eu estaria lá no rancho, descansando, e não precisaria estar andando pra lá e pra cá igual uma trouxa, procurando quem não quer ser achado. Eu concordo com você, Colander. Nós podíamos estar lá, e eu no piquete, curtindo e comendo muita grama. Mas não, eles têm que querer fugir, né? E sobra pra gente correr atrás deles. O quê? Vamos ter que descer isso? Ah, não dá não, é muito íngreme. Vamos ver se eu consegui, eu nunca tentei. Então, por que não tenta? Já dá pra gente voltar? Ai, vocês são muito frescos. É sério que vocês estão com medo? Ah, é sério que eu vou perder pro Pitoco? Mas nem ferrando. Ah, eu acho que vou ficar aqui. Então fica sozinha, amor bela. Ah, tá de brincadeira, né? Tá bom, tá bom. Ai, socorro. Chegamos. Não pode ser. Eu não acredito. E a gente duvidou do Kaiser. Eu nunca mais vou duvidar de um livro. Esse lugar... Nossa. Eu duvido de muita coisa sobre o Kaiser. Mas duvidar de um livro que ele lê, acho que nunca mais. Olha esse lugar. Incrível. Vamos descer. Querem ver o amigo de vocês, não querem? Sim, queremos. Kaiser, obrigado por me ajudar. Ah, não foi nada. Eu fico feliz em ajudar. Hã? Não é possível. Bom, eu falo com você depois, ok? Claro, sem problemas.
Eliezer, que bom ver você. A gente finalmente te encontrou. Mas por quê? Por que vocês estão me procurando? Nós estamos aqui para levar você para casa, Kaiser. O quê? Voltar para o rancho? Não! Não! Eu não quero voltar para lá. Eu quero ficar aqui. Kaiser, a gente te procurou por toda parte para no fim você negar voltar com a gente pro rancho. Eu nego mil vezes se for preciso. Vocês duvidaram deste lugar. Vocês duvidaram de mim. E pior, me zombaram por mim acreditar no Vale dos Cavalos. E olha pra vocês agora. Eu estou onde eu quero estar. E falta um passo para me aceitarem aqui. E vocês querem tirar isso de mim? Ah, Kaiser, eu não preciso falar mais nada, Jenny. Daqui eu não saio e vocês não podem me tirar. Ou vocês vão embora agora mesmo, ou falem com a rainha se desejam ficar aqui como eu estou. Mas eu não vou embora daqui. Nossa, eu nunca vi o Kaiser tão agressivo. Antes a gente usava ele de monte e ele ficava quieto. Não estou sendo agressivo, amor dela. Só estou me defendendo e defendendo o que eu acredito. Chega de ser o brinquedinho que vocês gostam tanto de zoar. Eu já não sou o mesmo cavalo que era antes. Eu estou percebendo isso. Por favor, me desculpe por tudo. Por tudo que a gente fez. Daisy, quem são esses cavalos? São amigos do Kaiser. Estavam procurando ele. Vamos levá-los para falar com a rainha. Por favor, estranhos, nos acompanhem. Só uma dica. Quando ver a rainha, ajam naturalmente. Não surtem. Ué, por que não surtar? Eu não faço ideia. Isso. Oh, majestade, acho melhor ir lá ajudar com isso antes que eles falem alguma coisa que não devem. Bando de bucós. Você não falou que ela era gigante? Eu falei para você não surtar. Majestade, esses cavalos são Amorbela, Jenny e Agro. São os amigos do Kaiser. Obrigada por trazer eles até aqui. Majestade. Você também pode ir, Kaiser. Não precisa ficar aqui e ver as mesmas coisas que falei a você no dia que você chegou aqui. Ah, eu pensei que... Tá. Tudo bem. Tá bom. Eu não a incomodo mais. Kaiser me falou de vocês. Os cavalos que zumbaram dele por ele acreditar neste lugar. Sim, a gente cometeu um erro e a gente está se sentindo péssimos por isso. Agora que vocês sabem que o vale é real, o que vocês acham deste lugar? Sem dúvidas, é um lugar incrível. Agora eu vejo porque ele insistia tanto em encontrar este lugar. Sim, um lugar muito bonito e muitos cavalos também. Que bom que vocês acham isso. Kaiser é o cavalo mais dedicado deste lugar. Ele está se esforçando muito para ganhar seu lugar aqui. Se esforçando? Como assim? Precisa fazer algo para ficar nesse lugar? O Vale dos Cavalos não é um bando qualquer. Cada cavalo que está aqui, ele provou o seu valor para ficar aqui, realizando 3 desafios. E qual seria esses 3 desafios? Por acaso nós podemos saber? Kaiser está se dedicando. Ele já passou pelos 2 primeiros desafios. Falta apenas um para ele ficar aqui definitivamente. Mas eu só posso dizer os desafios se vocês realmente querem ficar aqui. E então, vocês realmente querem ficar aqui?